Neste vídeo eu vou falar para vocês sobre as duas categorias ou dois conceitos de morte no direito civil brasileiro. Você sabia que existem essas duas categorias? Pois bem, para o direito civil brasileiro, a morte existe em duas formas: a morte real e a morte presumida. Na morte real, temos aquele quadro comum: alguém que teve a cessação das suas funções cerebrais, portanto, a morte cerebral determina a morte da pessoa física, a pessoa natural. É aquela pessoa que nós sabemos que foi dessa para outra, né, que teve a extinção da sua vida. Nós vemos, inclusive, a pessoa morta ali no caixão ou sendo cremada, enfim. A outra situação é da morte presumida. Aí nós temos duas situações diferentes: na morte presumida com declaração de ausência e a morte presumida sem declaração de ausência. Vamos começar pela segunda. A morte presumida sem declaração de ausência no direito civil brasileiro ocorre quando alguém estava em situação de risco iminente e ou então se foi preso em campanha e depois de até 2 anos não retornou. Ou seja, alguém que estava numa guerra pode ter sido pego, né, preso pelos inimigos, pelo exército inimigo, e não retornou até depois de terminada a guerra, 2 anos de terminada a guerra. Presume-se que essa pessoa foi morta. E a outra, também morte presumida, é quando você, por exemplo, estava numa situação de extremo perigo, extremo risco, um avião que tenha se acidentado e caído no meio do oceano. É presumível que, não tendo se encontrado o corpo da pessoa, que ela esteja morta. Então essa é a morte presumida para o direito civil brasileiro. A morte real, nós já vimos, é aquela que tem por fim a pessoa humana, pessoa física, morte natural, a morte que leva à cessação das funções cerebrais. E a morte presumida com declaração de ausência ocorre quando você sai de casa e não volta mais. A pessoa, a figura, o ser humano sai de casa e não volta mais. E decorrido um certo lapso temporal, não se encontra, não sabe se ele está morto ou não. Portanto, essa é uma morte civil. Para efeitos civis e para que se tenha início à sucessão provisória, ou seja, que alguém possa querer a curatela dos seus bens que ficaram, e aquela pessoa saiu do domicílio, saiu de casa e não voltou, não deixou vestígios, você tem a necessidade de uma decisão judicial declarando a morte presumida daquela pessoa. Portanto, a partir daí, os herdeiros podem ter direito sobre os bens que ela deixou. São essas as duas formas de morte que existem no direito civil brasileiro: morte real e a morte presumida. Espero que tenham gostado.